Estou a treinar para quê? Para irmos a mais o que conseguimos possível, para irmos mais longe, torneios internacionais, dar o nosso melhor, chegar até aos Jogos Olímpicos. Qual é que é a próxima competição? Próxima competição, a Thelma e o Pedro vão à Alemanha jogar dia 31. Espero que tenham bons resultados. They are working hard this time. We've been here for 1 month, and they are not used to be training for such a long time. So I hope when they start playing the tournaments, they will see the results. You know, we need to train like this because all the other countries in Europe are training for long periods in the national center, and it's very important for all the clubs. To understand that all the best players must train together to raise all their level, and this is a little bit of a problem because some of the clubs are not very happy to let their players go, you know. But the players enjoy it, and when they're all training together, the clubs benefit because they don't have to worry about their best players training. And if we can make that change in their thinking, it will be very good for the future, you know. Está a treinar agora para a Alemanha. Como é que vai ser na Alemanha? Vai competir com quem? O que é que vai acontecer lá? Calhou-me no sorteio um indiano. É bom jogador, está bem classificado também. Só que eu vou lá para dar o meu melhor e para ganhar. E ele também vai, de certeza, quer ganhar, por isso vai ser um bom jogo, de certeza. What do you expect from them now in German? I expect them to do well, and well means it could be anything up to quarterfinals of the tournament. It's a very strong tournament. All the best players in the world are playing in it, and if they can get to the quarters, that'll be very good. They have every round is very tough. There are a lot of good players, and this is the first time they are playing at this level, so. You know, any win is a good, very good for them and for their confidence, you know. A próxima competição que tem? A próxima competição já para a semana em Luxemburgo, é o Bitburger. E é um torneio Grand Prix Gold, isto é de grande nível. Vamos ver como é que vai correr. Como é que estão a correr os treinos? São muito, muito, como estão a ver, são muito puxados. O treinador é muito exigente, mas estão a correr bastante bem. You know, what's important for me is and for Portuguese badminton, that these players can get to top 20 in the world in next 5 or 6 months. O nosso objetivo aqui, em termos daquilo que é o estágio e daquilo que será o centro de alto rendimento em Caldas da Rainha, é levar a uma evolução e a um patamar diferente da modalidade. Digamos que isto foi concebido para a modalidade, foi concebido com um objetivo que é trabalhar os melhores atletas a nível nacional, fazer intercâmbios e poder trazer até nós bons atletas de caráter internacional que permitam a evolução dos nossos. Temos que a sede da Federação, agora com o Centro de Alto Rendimento, traz-nos obrigações acrescidas no sentido de carrear para Caldas toda um desenvolvimento e uma forma diferente de estar no desporto.